Salve, corredores! Salve, corredoras! Eu sou o Kiko Tony. Eu sou André Vidal. Estamos aqui na Califórnia, onde eu vou correr a Western States Endurance Run, uma prova de 160 km. Finalmente! Finalmente! E estamos aqui, eu que vou correr, André vai ser meu crew, e também a... Kiara! Paul! Lance! Rafa! Eles também vão me dar apoio nessa aventura. E tudo o que aconteceu hoje aqui, vocês vão ver no... Programa Fôlego! Olá, pessoal! Hoje é quarta-feira, eu tô no primeiro evento da Western States High. É um churrasco para os corredores internacionais. Eu estou aqui em Auburn, a chegada é aqui do lado, e apenas os corredores de outros países que são convidados. É um churrasco barbecue, típico de americano, então tá tendo hambúrguer, saladas e tal. E também tem uma troca de camisetas. Você traz uma camiseta e pega outra. E é bem legal, né, que você já vai entrando no clima da prova e conhecendo a organização. Os organizadores são os mesmos desde a primeira edição. Então é um pessoal mais antigo, de mais idade, mas que deram a vida pela Western States. Então é muito legal. E a gente já começa a entrar no clima. É isso aí. Faltam 3 dias para o Western States. Playing Coldplay on repeat, watching people on the street as I go by. And it doesn't even matter to me where I go. I just feel I need to take a ride. Dados para encontrar André em caso de emergência. A única emergência é assim, seu marido está liderando a Western States. Ele toma muito suco. Muitas emoções aí também pra você? Nu! É muito legal, né? E aí, lembrando de tudo? Tô. Tá chorando? Tô chorando. É muito legal. Eu sou só ele. Vai me fazer chorar essa desgraça. Ela não para de chorar. Ela está... Camisa inesquecível. É verdade. Hi. Your card, please. My card. That's it. Well, this is the pass and run. We'll give you a bag for all your goodies. Okay. Good luck tomorrow. Thank you. You're welcome. Nice to meet you. Thank you. It's a Crocs. There you go. Nice. Thank you. No Chanel. Oh, thank you. Você vai ter que me dar seu buff, bem. See you again. See you in the finish. See you in Auburn. And then she's got an announcement for you. Oh, nice. Yes, nice. So Brazen Racing made one for every runner with their name and number. Okay. So it's a red tent and you can pick it up there. There. Okay, yes, yeah. They have it for you there. Thank you. Okay. Good luck to you. Thank you very much.
Read it, study it. Have your crew read it. That's the quiz at the end of. Perfect. Also, for the magazine. Thank you. And then you're a crew nice. É bom demais, né? Eu estou impressionada com esse kit esse ano. O que você vai ter que mostrar pra todo mundo? O kit todo. Porque é muito legal. Impressionante. Oh, muita coisa. Olha o mochilo. Poxa. Eu achei muito discreta. Você achou bem? É. Cara, é muito emocionante, né? Legal demais. Aqui a gente vai deixar os drop bags. São 9 pontos de drop bags, né? E eles pedem pra gente deixar num saco com a nossa identificação. E eu achei que eu tava indo longe demais, né? Imprimindo meu número e tal. E aí tem um corredor que imprimiu até a foto dele. Pra não ter erro, né? Pra não ter erro. E é legal, né? Você tá vendo? Que fica aqui. Não vou te falar no meio da rua, né? Mas na calçada. E é isso, tranquilo. Você chega, bota seu drop bag onde você quer resgatá-lo. E na hora que você chegar no ponto de apoio, você recupera o que você tá precisando. Mas é isso. Sabe quem é esse senhor aí? É o Gori. Ele é o cara que criou tudo aqui. Eu vou falar sobre ele na corrida. Agora são 2 horas da tarde, da véspera da prova, sexta-feira. E vai começar o briefing técnico. E é importante sempre o atleta vir no briefing técnico para ficar a par das atualizações da prova. Se vai ter alguma novidade em relação ao percurso, qual é o clima previsto, se vai fazer calor, se vai chover. Então é muito importante a gente acompanhar. Pô, dessa vez botaram a gente aqui embaixo do sol, apesar de não estar quente, mas está desgastando. E vem todo mundo, é obrigatório para os corredores. Animado? Estou aliviado. Finalmente chegou, né? Nossa, bom demais, cara. É bom quando chega, né? Nossa, estou muito bem, bem tranquilo. Aliviado, né? Ter chegado a hora de ter essa oportunidade. E doido pra começar logo. Já, gente. 3h45. 1h15. 1h15. É uma prova diferente, porque não tem material obrigatório, né? Então a mochila vai só com água e comida praticamente. Só vou usar roupa de frio nos primeiros, sei lá, 10 quilômetros. Depois a prova esquenta. Então é uma prova bem tranquila nesse sentido, né? Então bora, né? Bora. Partir buscar meu banco. Pezinho? Pezinho com leite. O seu cabo de novo. Atualizando o café do meu. O café da manhã dos campeões, gente. Ó. Um cafezinho. Leite. Caramba. E muffins. É isso. Vamos. Chegou? Faltam 10 minutos. 10 minutinhos. Vai começar. Obrigado, amor. Tamo junto. Vai lá. Various time marks along the way. I'd like to suggest to all of you to follow the words of the rock and roll star Patti Smith. And Patti Smith has written that we are all clocks with no hands. When you are a clock with no hands, you are in the moment. You are thinking about only what is in front of you. Chegando a hora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go! Thank you.
sonhando. Na verdade, mais que isso. 10 anos sonhando. Chegou a hora. Vamos lá buscar esse banco. Finalmente começou a aventura de Francisco. É emocionante, ele tá muito emocionado, ele tava nervoso. Eu achei que era só eu que ficava, mas ele ficou bem ansioso, bem nervoso. Poxa, 8 anos pra vir pra cá, né? 6 anos que eu corri a minha Western States, então já tem bastante tempo. Agora a gente vai pegar nossas malas pra gente encontrar com ele no primeiro ponto de apoio, que vai ser no quilômetro 50, e a previsão dele é daqui a 6 horas e meia, mais ou menos. Acho que ele faz em menos, com certeza. E a gente vai pra lá encontrar com ele, e vou mostrando aqui pra vocês. Aqui, ó. Cara, é legal demais. Because you are great! Way to go, way to go, way to go! Bye, bye, bye! You got this! That's the best day! So strong! Ai, cara, que legal! Que sonho! Alright, alright! Thank you! Começamos! A prova já começa com uma subida, que é a segunda mais... É a mais longa e a segunda mais inclinada. São 6 quilômetros com 700 e poucos metros, o que já vai 20% da altimetria da prova. Então é bom, porque a gente não vai correr aqui, né? Então a gente vai caminhando, acalmando os nervos e preparando para um longo dia. A largada estava uns 9 graus, agora está uns 10. Mas está bem confortável. What language you speak? Português. Brasil! Hey, it's Brazil. How are you doing, man? How are you doing, man? We are in. We are doing. Então, é uma hora de acalmar os nervos, caminhar com calma. A prova não vai ser resolvida aqui na primeira subida. E é isso. Daqui a pouco amanhece. Tá bem confortável, né? Esqueci de falar. Já tirei manguito, já tirei luva. E é isso. Agora pra frente, a temperatura só sobe. Vamos lá. Vencer a primeira montanha. Hello Brazil! Hello everyone in Brazil! Viu? Famoso no mundo inteiro, eu falo pra vocês. Lictarro lá embaixo. Acabou. Acabou a primeira subida, acabamos de atravessar a Immigrant Road. É isso, essa é a energia da Western States. Agora tem uma descida, sei lá, 15 km, bem enrolada. Vai. Vamos lá, cara, isso é demais. É demais. Primeiro ponto de apoio, 2 horas e 13, 17 quilômetros e 400 metros. Hi, guys! Hey, got you!
Bye. Hi, everybody. Yeah, exactly. Hi, man. How you doing? Yeah, good to see you. Good to see you. Yes. Water, please. Yeah. Reach out. Hi. Cara, muitos voluntários. A gente chega aqui é atendido igual um lord inglês. Então é só falar o que você quer, entregar pra eles, vocês fazem. Até agora tá muito bom, tranquilo. Não, the other one filled up? No, okay. Just that one. Thank you. It's okay. You got it. Hey, nice work, man. Looking good. Então é isso. 17 quilômetros e meio, me sentindo super bem. Aqui nós temos a Sally. Hi, Sally. Hi. É isso aí, pessoal. Vamos seguir. Bom, passamos pelo primeiro ponto de apoio. Já foi 10% da prova. Vamos começar a contar a história da Western States. A Western States Trail, que é essa trilha aqui, ó, ela é usada pelos povos indígenas, por mineradores, né? Por mensageiros a cavalo, por imigrantes, desde a conquista do Oeste, lá no início do século XIX, 1800 e pouco. A trilha foi marcada em 1931. E em 1955, teve a primeira edição da Tevis Cup, que era uma cavalgada, uma corrida a cavalo, e que ela se chamava Western States Trail Ride. Então, o grande desafio dessa prova, hi man, o grande desafio da Tevis Cup era cavalgar de Squaw Valley até Auburn em menos de 24 horas. Isso lá em 55. Aí em 1974, um cavaleiro que já tinha feito a Tevis Cup, o cavalo dele ficou doente. E aí ele não poderia participar. E aí deram a ideia para ele de fazer a Tevis Cup correndo. Esse cara é o Gordy Ansley. Ontem eu filmei, né? Aquele velhinho. Hoje ele já tá com seus 77 anos. E então, em 74, ele aceitou o desafio e correu de Squaw Valley até Auburn em 23 horas e 42 minutos. Mostrando que era possível um ser humano fazer 100 milhas em menos de 24 horas. E aí, em 77, teve a primeira edição da prova. A primeira edição foi junto com a Tevis Cup. Então, os humanos correram junto com os cavalos. Legal, né? Então, esse ano é a 51ª edição da Western States Trail Run, que é a prova feita a pé. É isso. Segundo ponto de apoio, primeiro drop bag. Hi, guys! Oh, Dad, you got water, you got electrolytes, let's go! I just need a hug. Just need a hug? She's a hugger! Thank you! My drop bag. Yeah, fresh. Trash, man. Awesome, thank you. 382 is here. You have a drop bag? Yeah. Okay. Good job. Thank you so much. You want to dig in there? That's it. Thank you. My drop bag. Yeah, that's one. Thank you. Oh, 3 horas e 20 era o programado.
Eu tô com 3 horas e 28, tá bom. Bom, drop back daqui, botar meu Ultra Action, pegar meu Z2 e seguir. Legal demais, né? Hi, guy. Welcome. Thank you very much. Welcome to Duncan Canyon. Duncan Canyon, yeah! 25%. Thank you. Hi, guys. Electrolytes. Welcome yes. to Duncan Canyon. Thank you. Can I take your bottle? Yes, water. Water. Okay, that is another one. Thank you very much. Olha quanta gente. 5 horas de prova. Yes, she's playing. Yes, gracias. Where are you from? San Diego. San Diego? Oh, you speak Spanish. Everybody speaks Spanish in San Diego. It's like Mexico. Yeah, it is. There are more people speaking Spanish actually, in San Diego than in Mexico. Okay, thank you very much. I'm fine. Yeah, thank you. Oh, nice. Okay. Do you want me to hold this for you? Could you film? Yeah. Just film. Sure. Thank you very much. Yeah, you're welcome. Thank you. You're welcome. Hey, galera. And there's a cooling station at the end. Right? Oh, cooling school. Yeah. Yeah. Eu vou comer aqui e vou seguir, galera. Hi Francisco, welcome to Rome. Hey Francisco! Cadê vocês? Eu não posso entrar aí não. Ô Kiko, a gente não pode entrar aqui não. Vai, passa aqui, pega a coca. O que você quer aí? A gente tá lá em cima. Uma backpack. Mostra pra ele onde que põe. Yeah. Walk over here, come over here. Yeah, is there. Yeah. It's a space where it's supposed to be the drop bag. The drop back, not the drop back. What not the, back? Yeah. The camel back. The camel back. You know, you understand. You got it. Way to go. Thank you. Hi, Mateo. I would like to change my top. Okay. Oh, that's nice. Yes. Your shorts? No shorts. Do, quer água de coco, Kiko? Eu quero água de coco e quero o R-Action. Tá. O R-Action tá na garrafinha que ele fez. Yeah. The R-Action. I've got socks here when you're ready for them. Yeah. Yeah. Thank you. Quer que enxugue seu pé aí, velho? Não, tá aqui. Bate meu tênis pra ver se sai pedra. Vaseline. Oh, it's liquidy. Yeah. André, quer amarrar aí? Ele amarra pro. Good job. Demais. Bom, tá bom? É. Yeah! Falou, amor. Falou você bem. Por aqui. Você tá ali. Tipo, legião de vômito. Meu. Passou. Passou, inclusive, no tempo previsto. Ele falou que passava 11h30. Passou 11h34 aqui. Tá super bem. Já passou mal, obviamente, mas tá ótimo, gente. Bora pro próximo ponto. Próximo ponto é Michigan Bluff. Bora. E aí, pessoal? Acabei de sair de Robson Flat, encontrei com a galera, bom demais, tratamento VIP. E como é que é a minha história com a Western States? Eu não lembro quem, não lembro quando, mas logo que eu comecei a correr trail, alguém comentou comigo dessa prova, da história, dos grandes atletas que já tinham ganhado. Me mandaram o filme da prova de 2010, que chama Unbreakable, um filme fantástico. Cara, aí eu apaixonei. E aí em 2016, eu fiz a minha primeira prova de 100 km, que foi lá no TMB em Chamonix. A prova chama CCC. E aí em 2016, já comecei a entrar para a loteria. Para entrar na Western States,
Você tem que fazer uma prova numa lista que tem no site deles, uma prova de 100 km ou 100 milhas. E aí você entra numa loteria. A chance de você entrar com um ticket é de aproximadamente 0,5%, porque são 369 vagas apenas. E aí eu entrei em 2016, hein? Entrei em 2017. E aí quando chegou para a prova de 2018, a Andrea entrou também. Ela qualificou com a prova na Nova Zelândia, Tarawera, e entrou. E a mulher foi sorteada com um ticket. Então viemos para cá em 2018. Tem até o vídeo dela no programa Fôlego. E desde então, eu tenho sofrido barbaridade nas mãos dessa mulher. Ela joga na minha cara pelo menos 3 vezes por dia, que ela correu Western States e eu não. E aí foi 2020 não teve, né? Eu não consegui qualificar para 2021 por conta da Covid. E aí eu voltei 22, 23 e fui sorteado para a prova desse ano. E aí agora eu tô aqui para jogar na sua cara, André, que eu também tenho um banco da Western States. Quer dizer, ainda não, né? Vou esperar chegar. Mas é isso. No Brasil a gente tem duas provas que qualificam. A BR-135, que é em janeiro, e o TMB Paraty, que é em setembro. E lembrando que a Western States é uma prova do circuito Bio-TMB. É do circuito Bio-TMB, mas ela é bem independente. Ela não entra no processo de nada referente ao TMB. Porém, ela também dá as Running Stones. São 4 Running Stones para quem completa aqui a prova. Então é isso. Só entrar no sorteio que esperar. Com 9 anos de sorteio, você entra. É verdade. 9 horas e meia de prova, 72 quilômetros. Tô descendo pros canyons. São 2 canyons. Deadwood e Eldorado. É a parte mais complicada da prova. Agora são quase 3 horas da tarde, 2:30. É o momento mais quente do dia, no ponto mais quente da prova. Então é hora de olha, Kenny, pra onde eu vou? Pro outro lado. Vamos bater no riachinho lá no fundo e subir. Então é hora de ter paciência, calma e ficar tranquilo. Agora esquentou. 4,5 km descendo, chegamos no fundo do poço. No fundo do poço não, no fundo do cânion. Que pode ser também o fundo do poço. Que legal. Nice. Hi guys. Thank you. Ready to go up. Isso aí, vamos subir. Agora o bicho vai pegar. Acabando o primeiro. Cara, que absurdo. Absurdo. O objetivo aqui é sobreviver, chegar à noite. Eu tô a poucos metros do PC. Tem que me reconstruir lá. Muito difícil, cara, muito difícil. Muito inclinado, muito quente, muito poeira. Vamos lá. Fundo do... Hi. Fundo do segundo cânion. No, tá difícil demais. Hi, guys. Yes. You got another one in there? You got another one in there? Yes, please. Do you need more? That's good. Oh, one more. Okay. Here. Sit. Water? Both waters. Both water. Okay. The big one? 5 km. 5 km. Good job, friend. Thank you. Thank you very much. All right, you guys got this.
2.8 miles up the hill. 5K. Até Michigan Bluff para acabar esse sofrimento dos canyons. How you feeling, man? Okay. No, okay. The canyons. Already done with that drop. Yeah, exactly. Good job, Francisco! Os canyons, véi, foi tranquilo? Não, você falou que era tranquilo. Que eu fiquei de mimimi. Puta que pariu. É, bem. Acho que eu não consegui correr abaixo de 6 minutos por quilômetro. É, amor. Fale-me mais sobre isso. Cara, que coisa foda. Que bom que você passou por isso e está sentindo o que eu senti. Porra. E ficou debochando do meu sofrimento. Mas você tá bem, bem. Você tá bem. Ai, você é... O pior pedaço passou. Brasil! From Brazil! Yeah! Muito legal! Bom trabalho! Eu não consegui pegar seu drop bag, eles não deixam aqui. Cada ponto é de um jeito, mas eu pego agora. The drop bag from Francisco? Oh, here. Yeah. Yes. Here. Got it? Yeah, yeah. Thank you. Absolutely. Yes. We do have some like strawberries. Don't have a Coke? No, popsicles. Oh. Thank you. Picolé. Picolé me ressuscitou. O médico falou isso comigo. E aí? O que você quer que faça aqui pra você, bem? Eu tô fudido. Pequenos arapucos. Tá ali. Basta. Yes! Vamos lá, pessoal. See you in 1.5 hours. All right. 1.5 hours. Runner number 314. Excellent. Thank you guys again. Yes. If Whitney is your runner, then... Hello, Flanzy. No. Oh, Flanzy. See you soon. Thank you. You're looking great. Yes. Thank you. Quer comer, Ben? Anything for you? Pega melancia, Ben. Ginger ale? Yeah. Thank you. You're doing great. You're doing really great. Yes. Yes. You are a liar. Nossa, vomitei pra caralho. Agora? Não saindo do Robson de Michigan. Sério? Aqui, faz igual você fez comigo. Põe gel na água, velho. Cooling down. Ô, Tony, meu filho. Chegou a hora que a gente esperava aqui, ó. Liga a lâmpada. Como é que liga a lâmpada? A sua lâmpada. Ah, tá. Hi guys. Life jacket? No life jackets. Vamos lá, Tony, meu filho. A hora que você esperava tanto tempo. Please on the rope as much as possible. Mind the rocks, they're a little slow. Ah, vou nessa também. Okay. See where it's going. There you go. Race deep four more. Thank you, sir. You're getting deeper. Ooh. Yeah. There you go. Trem que é foda, fi. Big step. Thank you very much. Yeah. Thank you, guys. Yeah.
Eu senti um quentinho ali, eu tenho certeza que o outono fez xixi antes de eu passar. Where's the drop bag? That's up there. And okay. There's also a water station up there. For thank you. Okay. Vamos. Ah, pra mostrar que o trem não é plano não, tem subida. Amor, a gente não trouxe cadeira, porque aqui são 2 quilômetros. Quer sentar? Não. Quer comer? Eu quero ir embora logo. Quer? Quero. Man. Habla demais. I told you. Yeah? Hi, guys. Thank you. Oh man. No hands bridge. Faltam 5 quilômetros. Man. Tô tão emocionado, tô tão cansado que eu nem consigo me emocionar. Uma subidinha e acaba. Brasil! A bandeira do Brasil! There it is! So nice, so nice. Come on, Francisco! Come on, let's go! Come on, Francisco! Flango! Good job! Yeah, thank you. Where they got the money?